vamos nessa. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Vire à esquerda.
siga em frente. Siga em frente. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda e depois vire à direita. Vire à direita. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda.
siga em frente. Siga em frente.
siga em frente. Siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Aqui estamos, são e salvos.